Salve, salve, mais um vídeo da Fute League, mais uma novidade do mês, dessa vez do mês de abril. E já vamos começar sem enrolar com chuteiras. E começando com a Nike, que lançou um pack especial só pra quem tá na... O pack chama Progress Pack, que significa progresso, que tem um duplo sentido. Porque o time deseja progredir na Champions League, mas também os jogadores e o time desejam ter um progresso, uma melhoria no jogo. E como a Champions não tava nesse pack aí, a Nike fez um blackout pra Champions. Tinha que ter um blackout, né? Todo mês tem. A Champions toda de couro, pretona, tradicional, como tem que ser. Só que essa aí tem detalhes em dourado, o que deixa a chuteira muito mais chique. Preto e dourado não tem como dar errado, né? Em pouco tempo de lançamento, a Nike já lançou várias cores para a Premier 3. A Premier 3 foi lançada em novembro e já tem várias cores. Temos aí a brancona com dourado clássico, que parece a do Ronaldinho Gaúcho, a Champions. A vermelhona com preta, se eu não me engano, tem aqui no Brasil já. A azul com branca, clean. E a branca, preta e verde, que também eu acho que chegou no Brasil recentemente, se eu não me engano. E agora a gente vai para a Puma, que lançou duas cores para sua chuteira Ultra. A primeira delas se chama Instinct. Depois de ter lançado a cor Instinct para Future, a chuteira do Neymar, agora é a vez da Ultra receber essa cor aí, toda prateada, podemos até dizer que é toda cromada e com detalhes em laranja. Ela continua sendo a chuteira mais leve do mercado, já faz um tempo, hein? E a segunda cor, adivinha qual é? Blackout, obviamente, tem que ter blackout sempre. Uma Ultra toda blackout, toda pretona, mas com a parte da frente do solado ali em verde, o que me lembrou bastante a Green Speed da Nike. Eu falo, mas as blackouts sempre são lindas. E falando rapidinho do Bet Nacional, tô destruindo lá, hein? Vou confessar que eu perdi no jogo do São Paulo contra o Juventude, que... mas ganhei bastante, sabe com o quê? Big Brother Brasil! Acertei a eliminação do Scooby, do Eli, e agora vou apostar forte no Arthur campeão. Então você que quer apostar no Big Brother, futebol, basquete, qualquer coisa, é só você clicar no link que tá na descrição, se cadastrar lá no Bet Nacional, fazer um pix de quanto você quiser, começar a apostar, e se você quiser sacar, você saca, que é o saque mais rápido de todos os sites. E a Adidas fez desse mês o mês dos diamantes, porque primeiramente ela lançou uma chuteira em parceria com a Swarovski, que é uma marca de cristais. É uma Predator cheia de cristais ali nas três listras da Adidas. Eu dei todos os detalhes possíveis dessa chuteira aí no vídeo que eu fiz. Clica aqui em cima se você não viu, porque o vídeo tá bem completão e a chuteira e o vídeo estão bem massa. E continuando com a riqueza, a Adidas fez um pack chamado Diamond, que significa diamante. Os três modelos estão inclusos e, pra falar a verdade, o único modelo que parece um pouco com diamante é a Predator, que tem ali nas três listras uma textura ali de diamante cortado e também tem aquele soladão que parece um diamante. Esse solado aí eu acho bem da hora. Mas tanto a Speed Flow quanto a Copa não tem nada que lembre um diamante, o que eu achei um pouco estranho. Todas são nas cores branca e azul. E a Puma lançou um novo quarto uniforme do Milan em parceria com a marca de moda Neiman. E foi uma coisa bem polêmica, hein? A intenção foi misturar o lifestyle, a moda, com o futebol. E por isso fizeram uma mistura do uniforme tradicional do Milan com meio que uma tela branca. Muitos não gostaram, mas eu particularmente achei que foge muito da mesmice, que é todos os uniformes sempre iguais, sempre a mesma coisa. É muito chato. Então eu sempre apoio esses que ousam, assim, esses que fazem bem diferente. Então parabéns pro Milan aí, porque ficou bem diferente. Eu achei legal até. E o Borussia fez uma homenagem bem da hora no seu novo uniforme. Para comemorar a volta do estádio cheio, o Borussia fez o uniforme Dunk. Para quem não sabe, eu fiz alemão durante 2 anos, e é verdade. Ich bin Bacalhau. E Dunk em alemão significa obrigado. E a palavra tá escrito na camisa, e dentro da palavra é o nome de 978 fã-clubes do Borussia que formam a palavra obrigado. Se você tem um fã-clube aí do Borussia, deve estar aí escrito dentro dessa palavra aí. E a Adidas anunciou todos os seus uniformes para Euro feminina. Temos aí a Bélgica com o tradicional preto, mais diferente porque o símbolo e o logo da Adidas estão no meio. E o segundo uniforme é o amarelão, também tradicional da Bélgica. Já a Alemanha temos o branco com preto clássico e o azul como segundo uniforme. Já a Irlanda não podia ser diferente. Não pode ser outra cor para a Irlanda a não ser o verde e ponto. E a Espanha tem a cor clássica da Espanha, vermelho e amarelo, mas o segundo uniforme é diferente. É um azul meio que branco com os padrões diferentes aí. Eu nunca tinha visto esse tipo de uniforme para a Espanha. E a Suécia, que é amarelão, que a gente já está acostumado a ver, e o azul bem escuro,
também clássico da Suécia. E a Umbro anunciou os novos uniformes do Grêmio, do Fluminense e do Santos. Eu fiz um short explicando tudo sobre essas camisas aí. Se você não viu, clica aqui em cima pra ver, porque o do Grêmio é um tanto quanto surpreendente. E a nova bola da Copa foi anunciada e ela chama Al-Hali. A primeira vez que a Copa é realizada no inverno e essa bola aí foi rigorosamente testada. Ela tem alguns riscos simbolizando a velocidade porque ela é uma bola rápida e os gráficos são inspirados na arquitetura e na bandeira do Catar. E o novo patrocinador do PSG caiu como uma luva, porque pra quem não sabe, chamam o Messi de GOAT, que significa Greatest of All Time, que traduzindo é o melhor de todos os tempos, mas também pode ser traduzido como cabra ou bode. Por isso muita gente coloca o nome do Messi e do lado um emojizinho do bode, pra falar, pô, o Messi é o melhor de todos os tempos, é o GOAT. Mas existe uma plataforma online que vende ali sneakers, roupa e tudo mais lá na Europa, que chama GOAT e falou, pô, é isso, vamos patrocinar o PSG, porque já linka tudo isso, o Messi tá no PSG, tá o GOAT. E deu certo, porque tem um monte de gente falando que agora o Messi vai ter duas vezes o nome escrito na camisa, tanto o Messi quanto o GOAT na manga. E essas foram as novidades do mês de abril. Se você curtiu, não esquece de dar o like, se inscrever no canal, de compartilhar com todo mundo. Mais um vídeo da Futeliga, tamo junto, é nóis!